Fala rapaziada, Denilson João Agacharo. Já se inscreveu no canal? Ainda não? Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações, dá seu like. E é o seguinte, hoje é dia de reacción en español. Bueno, a ver lo que el equipo separó para la reacción de Denilson. Tchau. Pega a cancha. Já viu? Eu fiquei 13 anos jogando futebol europeu e também passei as minhas dificuldades e também queria voltar pro Brasil. Nossa, mano. Várias vezes eu pensei... E esse Cavani aqui? Meus 3 anos, pelo amor de Deus. Esse cara tá chamando de... Como é que é o nome lá? O Visconde... É o Visconde, não? Mas você lembra daquela história nossa lá? Não. É Visconde Sabugó. Era novice, eu olha, eu dando bote na Renata. Já a se minha liga. Primeira aparição em TV aberta, ao vivo. Primeiro programa, que eu trabalhava em outra emissora, com o Milton Neves e tudo. O primeiro convidado, Denilson. Ah, desculpa aí, bebê. Aí você falou, é agora. Nós, papai, acertei, você falou. Aí eu fiz o quê? Porque ela tá falando que o primeiro programa dela... As câmeras, todo mundo dá aquele medo, normal. Né? É. Primeiro isso dia. Isso 15 anos atrás. 15 anos atrás. 15 anos atrás. Vai fazer 15 anos em julho. Né? Os 15 anos atrás, vai. É, isso aí. Aí... Há uns 15 anos. Tá ali, não sei há uns 15 anos. Tinha que mexer no computador. Lembra que ela lia os e-mails, não sei o quê. Nossa. E nisso aparece o Denilson. Chega. Top. Chegou, chega esse pretão da... E aí? Cheguei com a aliança, gente, papai, no bagulho. Lunático. Lunática, mas bebê quase foi, hein? Eu não falei nada. Eu simplesmente olha lá. A cabeça e tá bom. E depois, e deixa eu falar uma coisa. Olha. Aí depois de um ano, passava um ano, ele voltava, né? Vinha lá nas férias. Ah, tá sabendo toda a logística do Petro. Assim, você já fez toda a sua ficha, malandro, já fez o currículo. Pega nice. Mas vou te falar uma coisa. Vamos ver. Já vi tanto jogador bobinho sair com as mulheres, faz filho por aí, começa a pagar pensão desde cedo. Não é você, pelo menos, aproveita, mas tá, né? Não é verdade, eu falei isso pra você? Aí eu falei, você tá me dando mole. Ela acabou o assunto. Ela acabou o assunto. Mano, não tem logo, mano. Quanta coisa, mano. Boa sorte, Gabigol. Nós tá junto, mano. Meu, boa sorte, Lucas Lima também. Que resenha. Mano, ela não tava... Ela tava falando do nada. Ela falou, beleza, vamos falar do Casinho. Que porra de Casinho. Pessoal, esse foi o... Esta ha sido la reacción de esta semana, ¿eh? Escríbete en mi canal, ¿vale? Denilson Show, YouTube. Like, joinha, ¿tá ligado? Sininho, ¿tá ligado? Casa de rico, sininho para chamar o rango. Sininho, pega nós. Até a próxima, mano. Valeu. Pega nós, cachorro.